Como é bom estar na casa de Deus. Acho que nunca aquele salmo, alegrei-me quando me disseram vamos à casa do Senhor, faz sentido. Hoje a gente, quando fala vamos à casa do Senhor, tem outra conotação, né? Muito feliz em estar aqui com vocês e eu gostaria de começar orando com vocês. Grandioso Deus, nós estamos aqui na Tua presença. Sentimos o agir do Teu Espírito Santo desde quando foram tocadas as primeiras notas musicais aqui na Tua casa. Queremos Te pedir que o Senhor nos use. Nos perdoe, Senhor, se tem algum pecado nos separando de Ti. Que nada nos separe de Ti, Senhor. E que possamos ser instrumentos Teus nesta manhã. Que o Senhor nos use, fale conosco o que necessitamos. E abençoe, Senhor, a cada família que está aqui presente na igreja e também aqueles que estão pela internet, pelas redes sociais, ouvindo, Senhor, que o Senhor possa estar falando ao coração deles. Fique conosco nesta manhã, nós te pedimos, amém. Queridos, eu estou emocionada, vou fazer de tudo para não chorar aqui, que eu sou chorona, todo mundo já conhece, filha da Esther Morata é chorona. Né, mãe? Você deve estar me vendo. A gente chora bastante. Hoje é um dia especial. A equipe da ASA está aqui. É uma mensagem para vocês. E é uma mensagem para toda a igreja. O que vem ser a ASA? Três letrinhas. O que, que ela significa? A ASA começa com ação. A de ação. Transforma ideias que nós temos em atitudes, né, em atividades reais, é atuação, é mãos à obra, isso quer dizer é A de ASA, mãos à obra. Solidária significa que ela está ligada a uma virtude que é partilhar o nosso bem, pode ser o nosso bem espiritual ou pode ser o nosso bem material. Nós vamos partilhar esse bem. É uma virtude cristã. E a de Adventista, que identifica a nossa igreja. Essa atividade, para quem não conhece, que está nos assistindo pela internet, talvez pela primeira vez, é uma atividade missionária da nossa igreja local. Cada igreja Adventista procura ter uma ASA. E essa ASA, ela vai trabalhar em favor da igreja local, da comunidade local. E nesse ano da pandemia, nós também trabalhamos, né? A equipe trabalhou, estou dizendo em nome da equipe, né? Nós trabalhamos às vezes com doações, nos bastidores, mas a equipe não parou. A pandemia chegou e agora a necessidade aumentou. E a equipe continuou trabalhando. E nós temos um relatório. Vou pedir para o pessoal do som colocar o relatório. Vai passar rapidinho, depois eu leio para vocês, para a gente prestar conta para você do que foi feito no ano de 2020 até agosto de 2021.
Isso aí é um pouquinho do que, um pouquinho poucão, que a Asa fez durante a pandemia. Para vocês terem uma ideia, foram 1.550 cestas básicas distribuídas, um total de 58.900 quilos de alimento. Famílias atendidas foram 720, pessoas beneficiadas 4.506. Peças de roupas e calçados distribuídos foram 3.620. Cobertores doados, 20. Lanche, 500 lanches. Móveis doados, 3 camas, 10 colchões, 7 TVs, 4 cadeiras. Enxoval de bebê, 5. Fraldas, 600 pacotes. Material de higiene e limpeza, 120. Brinquedos doados, 170. Documentos providenciados, 12. Auxílio transporte, 89. Contas de água e luz, 253. Botijão de gás, 102. Aluguel, 101. Medicamentos, 269. Visitas, 90. Batismos, 39. Estudando a Bíblia, 25 pessoas. Trabalharam ou não trabalharam? Em nome de Jesus, parabéns a toda a equipe de vocês, que Deus seja honrado por vocês, porque vocês trabalharam. Nós queremos agradecer também os doadores, né, que estiveram também presentes nessa época difícil que nós vivenciamos. Eles nunca nos esqueceram, trazendo sempre as doações. Nessa manhã, o tema, vocês já sabem que a gente vai falar de Asa, é solidariedade. E o tema que eu coloquei no sermão é através de nós. Através de nós, esse é o plano do céu, fazer através de nós. Ele poderia ter escolhido outras maneiras de ajudar, mas ele escolheu através de mim e de você, para alcançar as pessoas. O tema da solidariedade a gente encontra na Bíblia de Gênesis até o Apocalipse. Se você pegar no Pentateuco, você vai ver o cuidado que Deus tinha em deixar bem claro as necessidades dos necessitados, dos pobres, dos menos favorecidos. Deus tinha um cuidado todo especial. E depois, o maior exemplo que nós temos de solidariedade é quem? Jesus, o nosso maior exemplo. A gente vê na vida de Jesus que ele, em todos os momentos, estava junto aos sofredores, aos marginalizados. Ele estava junto com os pobres, com os necessitados, com os pecadores. Esse era Jesus. Ele estava no meio das pessoas. Ele foi um sal na terra enquanto esteve aqui neste mundo. E Jesus também, a gente vê através dele os atos de compaixão que estavam sempre presentes na sua vida. Nada passava despercebido. Deus, ele se compadecia, ele tinha compaixão de todas as pessoas que sofriam, de todos que tinham qualquer tipo de sofrimento. E ele se compadeceu tanto que a gente vê que Jesus tomou sobre si as dores, as nossas dores, e ele deu a sua própria vida, morreu através de uma morte bem terrível, uma morte de cruz, para dar o quê? A salvação para nós. A leitura que nós vamos fazer hoje da Bíblia, ela se encontra em Lucas 5, a partir do versículo 17. Eu queria que você agora viajasse um pouquinho comigo nessa história, que é muito conhecida da Bíblia. As crianças já ouviram muito essa história, mas sempre que a gente lê, a gente pode aprender. Deus tem mais para nos falar. Vamos ver lá em Lucas 5, versículo 17. Como é gostoso ouvir aí o som das folhas da Bíblia. Procurando. Aqueles que não trouxeram, pode ver aí pelo telão que eles vão colocar. E lá conta a história, a cura de um paralítico em Cafarnaum. Ora, aconteceu que num daqueles dias estava ele ensinando, e achando ali assentados fariseus e mestres da lei, vindo de todas as aldeias da Galiléia, da Judéia
e de Jerusalém. E o poder do Senhor estava com ele para curar. Vieram então uns homens trazendo em um leito um paralítico e procuravam introduzi-lo e pô-lo diante de Jesus. E não achando por onde introduzi-lo por causa da multidão, subindo ao eirado, o desceram no leito por entre os ladrilhos para o meio, diante de Jesus. Verso 20. Vendo-lhes a fé, Jesus disse ao paralítico: homem, estão perdoados os teus pecados. Vamos até o verso 20, vamos parar aqui. Você certamente já ouviu falar de muitos milagres de Jesus em vários locais. Esse local que Jesus estava aqui é um lugar, provavelmente uma casa, um salão grande. E diz aqui no verso para a gente que estavam ali assentados fariseus e mestres da lei que vieram de vários lugares. Vieram da Galiléia, da Judéia e de Jerusalém, da capital. Estavam ali todos querendo ouvir o que Jesus tinha para dizer, ouvir os ensinamentos de Jesus. E aqui a gente vai ver que o milagre começa a acontecer. A gente, quando lê a história do paralítico, a gente vai direto para onde? Para a cura, né? A gente fala assim, o milagre está na cura. A gente foca a cura da pessoa. Só que o milagre começou a acontecer no verso 18. Vieram então uns homens trazendo em um leito um paralítico. Quando a gente vê o mover desses homens trazendo esse leito, nós estamos começando a ver o milagre acontecer. Aqui não está escrito porque ainda naquela época não era organizado asa, mas eu creio que se tivesse já sido organizado com esse nome, ia estar escrito assim: vieram então uns homens da asa e traziam num leito um paralítico. Aqui a gente pode ver, na Bíblia você vai ver o bom samaritano, são pessoas que tinham compaixão dos outros, tinham amor no coração. E isso é que a asa faz, ensina, e a gente aprende desde criança na igreja, que nós temos que o quê? Amar ao próximo, nos aproximar das pessoas que sofrem. E nós vemos aqui que esses homens começaram o milagre quando deixaram, permitiram que o Espírito Santo trabalhasse com eles, e eles se aproximaram desse paralítico. Por que que o milagre começou aí? Além deles se disporem a trabalhar, colocar esse paralítico numa maca, vamos imaginar assim, a gente vê aqui que esse grupo de homens, eles estavam fazendo uma coisa que nos tempos de Jesus, eles tinham a cultura que, se você está doente, são juízos de Deus que estão caindo sobre você. E se eu tenho temor a Deus, eu me afasto de você. Essa era a mentalidade deles. Quando esses homens se aproximaram de uma pessoa que já era rejeitada pela sua doença, eles já estavam aqui praticando o que Deus pede para nós fazermos, o amor e nos aproximarmos das pessoas. Então aqui, essa cultura dizia o seguinte: está doente, é porque você cometeu algum pecado. São os juízos de Deus que estão caindo sobre você. Não há o que fazer. Como eu amo a Deus, temo a Deus, eu me afasto de você porque você está em pecado. E esses homens quebram isso, essa cultura, e eles se aproximam desse paralítico, colocam numa maca e o levam até Jesus. Quando alguém está sofrendo, pode ser uma necessidade espiritual, pode ser um sofrimento físico. A pessoa, você já deve ter sentido isso ou ter percebido isso. Quando as pessoas estão em dificuldades, elas se sentem abandonadas.
E a autoestima dela vai lá para baixo. E quando ela está com a autoestima baixa, o que, que ela começa a fazer? Ela começa a se afastar dos outros. E os outros acabam se afastando dela. Então, a pessoa que está em necessidade, muitas vezes, ela está sozinha, está solitária, precisando de alguém, de uma mão, que encontre e que ajude. E aqui eu quero fazer um comentário, irmãos. Nós precisamos parar um pouquinho e olhar para dentro da nossa igreja. Será que na nossa igreja, no banco sentado ao nosso lado, não tem alguém que está se sentindo solitário? Está no meio das pessoas, mas está se sentindo sozinho? Será que aqui na nossa igreja, será que tem alguém que está passando por uma necessidade física? Ou até mesmo espiritual? E nós estamos deixando de olhar? Será que nós estamos olhando na comunidade? Qual é a necessidade do bairro? Quando você veio, você passou pelas ruas, você viu alguma necessidade? Você pensou em algo para fazer por essas pessoas que você encontrou que estavam em necessidade? Nós temos que pedir a Deus que não nos deixe cegos. Cegos que não consigamos ver as pessoas que estão ao nosso redor necessitando de uma mão, de uma ajuda, e nós passamos desapercebidos. Então, que nós possamos estar olhando com carinho para as pessoas que estão dentro da nossa igreja, dentro da nossa família, dentro da nossa comunidade aqui, local. Nós estamos aqui nesse bairro do Belém para fazer a diferença na comunidade do Belém. Por isso que cada igreja adventista procura ter uma asa dentro da igreja, que é uma atividade missionária também. Ela vai fazer o quê? Vai atender as necessidades da igreja e também as necessidades do bairro. Imagina que bênção se todos nós estivermos unidos, lógico que com o batismo do Espírito Santo, porque sozinho nós não conseguimos fazer a obra de Deus. Primeira coisa, a gente precisa estar cheio do Espírito Santo para depois a gente poder fazer o bem, ajudar as pessoas. E Deus nos chamou, irmãos, chamou a mim e a você para nós sermos ferramentas poderosas nas mãos de Jesus. Sermos ferramentas. Ele precisa que você se entregue a Ele, que você esteja disposto a ser usado por Jesus. Mas isso é uma escolha individual. Ninguém pode fazer por você. Você tem que permitir que Deus te use. E essa manhã, nós estamos aqui comemorando o Dia da Asa, porque pessoas permitiram que Deus as use. E elas estão usando dons, talentos, tempo, recurso, para poder ajudar nesse ministério. E você está sendo chamado também, mesmo que você esteja aí na sua casa, nesse momento, você também está sendo convidado a se levantar aonde você estiver e começar a colocar a mão na massa, como a gente diria. O tempo que nós temos é curto e nós precisamos trabalhar por Jesus. Nós estamos vendo, irmãos, agora com essa pandemia, que muitas coisas que nós corríamos atrás não era necessário correr. Não eram prioridades. E nós estávamos esquecendo do que é prioridade. O nosso lar não é aqui. E nós estamos, às vezes, tão correndo e fazendo tanto, tão no automático, que a gente pensa que o nosso lar é aqui e acaba esquecendo. E essa pandemia veio mostrar muita coisa para a gente. Teve muita coisa ruim. Eu, inclusive, perdi o meu pai nessa pandemia, em janeiro. Foi um momento difícil, mas, assim, teve muitas coisas boas que essa pandemia veio ensinar. Veio ensinar que nós não temos tempo para perder. O tempo é hoje. Hoje eu estou aqui. Amanhã eu não posso estar mais aqui. Quando meu pai estava no leito ali, já entubado, a enfermeira mandou uma mensagem para nós e disse assim: nós vamos tirar um pouco da sedação. Vocês querem mandar alguma mensagem? E aí eu conversei com a minha irmã,
gravou um hino, ela cantou um hino para o meu pai. E eu não consegui cantar. Eu falei, e foi aquele momento. Depois voltaram a sedar, e foi o último hino que o meu pai ouviu. As últimas palavras que nós falamos para o nosso pai, não tínhamos contato por causa da Covid, e tudo acabou de uma hora para outra. E nós, com essa pandemia, parece que entramos numa letargia, ficamos parados e às vezes nos acomodamos. Irmãos, nós precisamos levantar, despertar, porque Jesus está voltando. Ele está chegando. E eu quero estar com vocês lá. E tem muita gente que não tem essa esperança que nós temos. Estão desesperados. Nós temos conhecidos que estão simplesmente desesperados. À base de remédios. Porque não tem esperança. E você está aí do lado dele, às vezes, no trabalho. Você está do lado dele, às vezes, no seu bairro, no seu prédio. E não está compartilhando essa mensagem. Hoje é o tempo de você olhar ao seu redor e procurar pessoas que estão perdidas, que estão precisando de ajuda. E esses homens, eles foram até Jesus. E quando eles chegaram lá, gente, tinha uma multidão na casa. Tinha uma multidão. E essa multidão estava impedindo de levarem o paralítico até Jesus. Aqui eu faço outra parada e pergunto para você e para mim também, que quando eu estava vendo, fazendo esse sermão, eu estava pensando, será que eu não sou mais um na multidão? Será que eu não sou essa multidão que está lá atrapalhando alguém que quer se encontrar com Jesus? A gente viu que a casa tinha um monte de pessoas que estavam ouvindo a Jesus, embora estivessem lá, ouvindo a Jesus, vendo Jesus, eles não tomaram nenhuma atitude. Qual a atitude que essa multidão deveria ter feito, gente? O que, que eles poderiam ter feito, essa multidão? Eles poderiam ter se afastado e feito o quê? Aberto um caminho para que eles pudessem levar esse paralítico até Jesus. Mas a multidão era só uma multidão. Ninguém abriu caminho. Eles poderiam ter passado por cima, de mãos em mãos, o leito, e chegaria rapidinho a Jesus. Mas a multidão não fez nada. Deus não nos chamou para ser mais um na multidão. Ele não chamou para você, não chamou você nem a mim para sermos mais um na multidão. Nós temos que fazer a diferença. Através de nós é que as pessoas vão conhecer a Cristo. E mais uma vez eu pergunto, o que nós estamos fazendo por essas pessoas que estão sofrendo, sejam materialmente ou espiritualmente? O que, que nós estamos fazendo? E a multidão não se manifestou. E aqueles homens, eles poderiam ter dito assim: viemos até aqui, fizemos o que podíamos e agora vamos embora, não temos mais o que fazer. A multidão está impedindo, vamos voltar com o paralítico para trás. Foi isso que eles fizeram? De maneira alguma, irmãos. A asa é desse jeito aí, viu? Quando não encontra alternativas, ela busca. Não tem recursos, ela busca. Às vezes a Adra vem pedir, e nós devíamos ter alegria em poder compartilhar e em poder ajudar. E aqui nesse caso, esses homens, irmãos, eles voaram, vamos dizer assim, né? Quem tem asa, voa. Eles voaram para onde? Para onde eles pensaram? Qual foi a alternativa que eles tiveram? Vamos pelo telhado. Se não tem jeito de ir pela porta, vamos pelo telhado. E assim que um filho de Deus age diante da dificuldade. Não dá de um jeito, vamos de outros, mas nós não vamos parar. Nós vamos em frente, nós vamos continuar, nós vamos perseverar até que Jesus
volte. Enquanto ele não voltar, nós vamos continuar. Vamos ter dificuldades? Vamos ter dificuldades, mas nós vamos continuar. E eles subiram no telhado. Eles acharam uma alternativa. Eles foram atrás de outro recurso, só que aquele não dava. E eles então descem o paralítico. Vocês imaginem, a gente está aqui, todo mundo ouvindo, de repente tem um buraco no telhado e desce aqui uma maca. Imaginem a cena, diante de Jesus. Imaginemos que Jesus estivesse aqui. E o verso 20 diz o quê? Vamos continuar aqui a leitura. Vendo-lhes a fé, Jesus disse ao paralítico: homem, estão perdoados os teus pecados. Outra vez eu chamo a atenção para vocês prestarem uma atenção aqui nas palavras. Ele está dizendo assim, ó, vendo-lhes a fé. Está falando no plural, não era só a fé do paralítico. Ele estava vendo a fé de quem? Dos homens também. Aqueles homens que estavam trabalhando para que a cura fosse até aquele paralítico. Vendo-lhes a fé. Todos nós precisamos ter fé, não é só aquele que está necessitando, não. Até nós que estamos ajudando, nós precisamos ter fé que nós vamos através de Jesus, ele vai providenciar os recursos, ele vai nos ajudar e nós vamos conseguir fazer o que Deus pede a nós. Então, Deus, Jesus vendo a fé do homem e do paralítico, ele disse: homem, estão perdoados os teus pecados. Aqui é aconteceu a concretização, foi o ponto-chave do milagre. O milagre começou quando esses homens tiveram fé e pegaram o paralítico para levar para Jesus. Já começou o milagre ali. Quando você começa a pedir doações, o milagre já está começando. E aí vem uma doação de um lado, outra de outro. Quando você vê, você tem uma cesta básica inteira para alimentar uma família. É assim que funciona. E aqui a gente vê que Jesus, ele fica feliz e ele, como eu posso dizer, concretiza o seu desejo quando você tem fé. E o que você pede está de acordo com a vontade de Deus. Quando você pede algo egoísta, é difícil. Deus não pode atender. Mas quando o motivo do seu coração é fazer algo por alguém, algo pelo reino de Deus, pode ter certeza que Deus vai dizer sim para esse seu pedido. Ele vai atender a sua oração. E aqui no caso, então, essa fé desses homens fez com que o paralítico tivesse os seus pecados perdoados. A tua fé, a minha fé, pode abrir portas aonde não tem. A Lucinha tem muitas histórias, muitos testemunhos de pessoas que tiveram vidas transformadas, porque um dia tiveram um encontro com Cristo que começou na asa. Foi só um começo lá. Lá foi só o comecinho do milagre. Mais tarde, daqui a pouco, vocês vão ver. Nós vamos ter um testemunho aqui de uma pessoa que vai contar como Deus transformou a vida dela através da asa. E isso tem a ver comigo e com você, porque você também doou para a asa o seu tempo, veio aqui ajudar a fazer cesta, veio aqui ajudar para alguma coisa, ou você veio aqui doar alguma roupa que não cabia mais, algum sapato. Chegou na mão de alguém e foi transformado uma vida por causa dessas doações. Então vai longe, vai muito longe, quando a gente pensa, não é só uma peça de roupa, não é só um quilo de alimento, vai muito mais. Se nós nos unirmos, isso vai ter uma extensão muito maior. E aí, Jesus faz o milagre. Embora, irmãos, nós aliviemos o sofrimento material que às vezes a pessoa tem. Às vezes nós aliviemos o frio, doando uma coberta, doando uma roupa. Irmãos, o verdadeiro milagre, a melhor coisa que a gente pode dar para alguém, é Jesus Cristo.
ela ter certeza que os pecados dela estão perdoados e que ela tem uma nova vida em Cristo e ainda vai ter uma vida eterna. Isso é o mais importante. Então as roupas, as doações são só um meio. O fim é a salvação da pessoa. É com isso que nós trabalhamos. Esse é o objetivo da ASA. Não é só amenizar um pouco o sofrimento material dela. Nós estamos preocupados com a vida espiritual dessa pessoa. E Jesus já tinha feito o milagre, porque vocês vão até estudar na lição sabatina dessa semana, que esse paralítico, ele estava paralítico, mas por consequência de escolha dele, no livro Desejado de Todas as Nações, falam que foram algumas escolhas que ele tomou, que fez com que ele ficasse paralítico. E aí o que acontece? Jesus sabia qual era a real necessidade desse homem. Não era uma necessidade física, ele estava precisando de um perdão. Ele precisava de a parte espiritual dele, precisava ele tirar esse sentimento que ele estava sentindo de culpa. E Deus vai logo lá. Não é que a gente pensa assim, mas acho que Jesus errou. Quando ele encontrou aqui o paralítico, ele falou, os pecados estão perdoados. Se descer um paralítico, ele quer andar. É o que a gente pensa. E foi o que esses escribas e fariseus começaram a falar entre eles. No verso 21, vamos continuar. E os escribas e fariseus arrazoavam, dizendo, quem é este que diz blasfêmias? Quem pode perdoar pecados senão Deus? Jesus, porém, conhecendo os pensamentos, disse-lhes, que arrazoais em vosso coração? Qual é mais fácil dizer, estão perdoados os teus pecados? Ou levanta-te e anda? O que é mais fácil? Nós não temos poder para perdoar pecados. Às vezes a gente pode até ter o poder de cura. Pedro curou. Paulo curou, tanta gente que nós vimos aqui, até hoje nós vemos pastores que oram e o milagre acontece, mas às vezes o milagre não vem físico, às vezes não é o milagre físico que a pessoa está precisando, e às vezes a gente não consegue entender esse milagre, por que ele não ocorreu, mas Deus conhece cada coração. Ele sabe o que é melhor para cada um de nós. E Ele sabe muito bem também que o que nós precisamos é a salvação. Aqui nós podemos viver um tempo limitado, nós temos prazo de validade. Eu já tenho mais passado do que futuro. Eu tenho 51 anos. Não vou viver mais 51 anos. Eu tenho mais passado do que futuro, gente. Nós temos validade. Nós precisamos trabalhar com essa realidade. E aqui então, Jesus vai aonde o paralítico precisa. Ele precisava desse perdão dos pecados. Mas os outros que estavam vendo, não, eles queriam cura física. E Jesus fala assim, no verso 24. Mas, para que saibais que o Filho do Homem tem sobre a terra autoridade para perdoar pecados, disse ao paralítico, eu te ordeno, levanta-te, toma o teu leito e vai para casa. Deus só fez o milagre aqui do paralítico, levanta-te, anda, para mostrar para aqueles homens que ele tinha poder para perdoar pecados. Aqui está falando, ele disse, mas para que saibais que o Filho do Homem tem sobre a terra autoridade para perdoar pecados. O físico era secundário, não era a necessidade primária daquele paralítico. E aqui nós vemos também que muitas vezes nós queremos o físico, viu? A gente quer ver o sobrenatural acontecer. E esquecemos que muitas vezes, quando a pessoa diz, eu aceito a Cristo, é o maior de todos os milagres que poderia ter acontecido. E quando Jesus disse para aquele paralítico, os teus pecados estão perdoados, o perdão daquele homem foi dado a ele. Ele tinha sido curado sem ter se levantado e andado, continuando paralítico. Ele já estava curado da alma. O milagre
está no perdão de Deus. Esse perdão, todos nós temos acesso. Eu não sei se você tem algum sofrimento aí, material, espiritual ou físico. Mas lembre-se, o maior dos milagres é o perdão dos seus pecados. Jesus está preocupado com a sua salvação. E nós, como filhos de Deus, temos que estar preocupados com a salvação do outro. Vamos parar de egoísmo, de olhar para o nosso umbigo, né? Nossa, agora temos a pandemia, mas tá, minha casa está abastecida, eu tenho os medicamentos, eu tenho o melhor plano de saúde, qualquer coisa eu corro para cá, tenho plano A, plano B, plano C, e o meu vizinho, às vezes alguém que precisa, eu não estendo a mão. Vamos em nome de Jesus, vamos em nome de Jesus fazer o que é necessário. Como as meninas aqui da Asa, os homens da Asa, o que eles fizeram? Se paramentaram como tinham que se paramentar e saíram à obra, saíram para fazer o que era necessário fazer. Nós precisamos ter essa coragem, mas para ter essa coragem nós precisamos ter fé. E aí vem, é uma consequência de um relacionamento com Cristo que eu venho te pedir nessa manhã, que você busque esse relacionamento com Cristo. É isso que nós estamos precisando. É isso que a igreja está precisando. Buscar um relacionamento, um reavivamento. E sairmos para contar para todas as pessoas que Cristo vive, que Ele pode perdoar os teus pecados. Ele pode até te curar fisicamente, mas não é isso que Ele está tão preocupado, não. Ele está preocupado com a sua salvação. E que Ele está voltando. Nós precisamos falar essa mensagem para as pessoas. E através de nós é que os outros vão saber que existe um Deus que está voltando. Vocês viram no vídeo do Provai Verde, se aquela mocinha não tivesse falado sobre o projeto da recolta, pedindo doação, aquela outra pessoa, quando visse a lancha da Asa, não ia relacionar sobre aquele folheto. Deus trabalha assim, Ele vai agindo. Você faz uma parte, o outro faz outra, e as coisas vão acontecendo. E eu quero chamar agora nessa manhã, para a gente terminar essa meditação aqui que nós fizemos, essa reflexão sobre Lucas 5. No final diz assim, ó: imediatamente ele se levantou, tomou o leito em que permaneceu deitado, voltou para casa glorificando a Deus. E todos ficaram atônitos, davam glórias a Deus e, possuídos de temor, diziam: hoje vimos prodígios. Quando Jesus perdoou os pecados, ninguém ficou atônito, ninguém viu prodígio nenhum. Quando o homem levantou e andou, saiu andando, aí nós vimos prodígios. Irmãos, a única coisa que eu pedia, que eu orava para Deus, quando meu pai estava ali no leito da morte, eu falava somente uma coisa: Senhor, o Senhor sabe o que é melhor para ele. Eu quero a cura. Eu quero meu pai de novo aqui. Eu quero falar com ele. Tinha tanta coisa para dizer para ele e não deu tempo. Mas eu entrego ele nas tuas mãos. E eu orei e pedi: Senhor, eu só quero que meu pai esteja salvo. De alguma forma, vá até a UTI e converse com ele. Eu quero encontrá-lo no céu. Eu quero abraçar meu pai. E que nós possamos, Senhor, irmãos, aproveitar hoje, abrace quem está do seu lado, ame, ajude, dê um sorriso. Aproveite o hoje, porque o amanhã é incerto. É incerto. Eu quero chamar aqui na frente a Adriana, um testemunho da Asa aqui do Belém. A Adriana, ela disse para mim assim: acho que eu não vou conseguir falar. Eu falei: você vai conseguir. Nós tínhamos muitos testemunhos para dar nessa manhã. Dia 21, hoje não foi possível, nós tínhamos batismos para fazer, vai ser semana que vem, né, Lucinha? Nós vamos ter batismos, porque a Asa se preocupa em dar um alimento espiritual, mas também um alimento espiritual. Porque por mais que nós tivéssemos dinheiro, a gente não ia acabar com a fome da terra.
gente não vai conseguir acabar com esse mal que o pecado deixou aqui. Mas nós podemos dar Jesus para as pessoas, que é o mais importante. Ela pode encontrar sentido nessa vida ainda. E a Adriana vai contar o testemunho dela, de quando ela chegou aqui de Fortaleza. Ela chegou aqui em São Paulo. E eu quero que você pode tirar a máscara, conte para a gente a sua história que envolve a Asa. As pessoas que chegaram até você. Como começou esse milagre? Conta para nós. Bom dia, feliz sábado. Meu nome é Adriana, como ela já mencionou, eu sou de Fortaleza. Eu cheguei aqui em São Paulo, meu filho tinha um ano. Eu não nasci no lar adventista. Minha mãe... Estou me emocionando. Conheceu a verdade, teve um encontro com Cristo. Eu tenho mais 6 irmãos. Ela conheceu a verdade, éramos todos já nascidos, tu criança, né? Seus 2, 3, 6 anos. Mas ela, quando conheceu a verdade, ela conduziu, criou a gente, terminou de criar tudo na igreja. Nós fomos crescendo e tomando as decisões. Decisões erradas, cada um para um lado. E eu, numa das decisões, através de uma amiga, vim para São Paulo. Me afastei, fiquei uns 17 anos longe da igreja, me afastei mesmo total. Quando eu cheguei aqui em São Paulo, eu estava meio amarga, devido a muitas coisas que tinham acontecido na minha vida. E meu filho tinha um ano, como eu falei, ele chegou aqui, ele começou a ter uma... Foi difícil para ele se acostumar com o clima de São Paulo, então eu vivi os meus primeiros 6 meses no hospital com ele, eu adoeci bastante. E eu não acreditava mais, eu não acreditava que tinha jeito, sabe? Eu estava totalmente amarga, porque são decisões que afastam, que você fica cega e surda, não consegue ver família, amor ao próximo. E eu não conseguia pensar em outra coisa, a não ser só criar meu filho e esperar a morte, porque para mim estava tudo perdido. Mas aí minha mãe lá em Fortaleza me ligou e disse: Adriana, liga para a Asa. Liga não, procura saber, falar com a Asa, porque eles vão te ajudar. Porque como eu passava muito tempo no hospital, eu comecei a passar por dificuldade financeira, eu não conseguia pagar aluguel, alimentação, e estava chegando frio, então eu não tinha roupa de frio. Aí minha mãe pediu para falar com a Asa, eu fiquei dizendo: tá bom, mãe, vou falar. Vou procurar alguém. Só que eu fiquei enrolando, quando eu queria, eu não acreditava. Eu achava que não era possível que alguém ia se importar, que ia se preocupar comigo, porque eu era mais uma, né? E meio, muita gente, eu via muito morador de rua. Eu digo: meu Deus, aqui é triste, aqui tem muito morador de rua. E minha mãe vai falar, e eu: mãe, eu acho que eles têm mais coisa mais importante para se preocupar. Mas aí foi, insistiu. Eu entrava aqui na igreja, eu me lembro que eu procurei a igreja, que eu estava... Antes de eu procurar a Asa, eu comecei a sentir uma falta de um vazio, uma falta de Deus. E frequentei 3 igrejas, até encontrar a igreja adventista, que eu não sabia onde era. Quando eu encontrei, eu entrava aqui nessa igreja, eu sentava no penúltimo banco, no cantinho, chorava o culto todo e ia embora. Sem coragem de falar com ninguém. Eu entrava e saía sem ninguém me ver, sabe? Totalmente invisível. Aí foi quando eu tive coragem, tipo, falei com a irmã, não me lembro o nome dela. Perguntei se ela conhecia alguém que trabalhasse no projeto da Asa. Ela me levou até a Lúcia, que é um anjo que Deus usa aqui para ajudar as pessoas. Através da Lúcia eu conheci o Paulo, a Elda, a esposa dele, que são pessoas maravilhosas. Eu fui adotada por uma família maravilhosa da Asa, que esse grupo forma, que eu amo, é o irmão Jordão, dona Regina, a esposa dele, que adotaram meu filho, começou a doar fraldas, leite. E a Lúcia me ajudando com a parte da alimentação. Eu consegui trabalhar, consegui pagar aluguel e botar a minha vida em dias. Aí eu comecei a me aproximar de Deus, mas lutaram muito. E Deus usou também a Regina, uma pessoa que foi, é um anjo na minha vida. Eu lutei muito para me amolecer, me aproximar deles de verdade. Para ver o amor de Deus nele foi difícil, porque eu estava desacreditada total. Mas graças a Deus, através deles, desse grupo que Deus usa como anjo hoje, que ajuda muita gente.
E através deles eu consegui me encontrar. Hoje eu estou naquele primeiro amor, quando a gente se batiza, que você sente prazer em ler a Bíblia, em cantar. Eu estou doutrinando meu filho, doutrinando, né? Ensinando ele as músicas, pregando para ele. Estou conseguindo, quando eu não falava de Jesus para ele, eu não falava de Jesus em nenhum momento. Eu não vou mentir, eu não conseguia. Porque na minha cabeça estava, não, Adriana, tu já está perdida. Não adianta nem orar. Sabe, porque é o que passa na nossa cabeça. A gente fica tão cega que não consegue nem falar com Deus, pedir. A minha mãe dizia assim, Adriana, tu já orou hoje? Eu digo, mãe, orar o quê? Pedir o quê? Ah, orar para quê? Eu ficava revoltada quando ela me falava, porque Deus me deu tantos nãos que eu desacreditei nele. Então, eu não acreditava na Lúcia, eu não acreditava no Paulo. O Paulo mandava mensagem, bom dia, Adriana, você vai para a igreja? A Regina me chamava para um pequeno grupo. Eu não acreditava em nenhum deles, porque eu não acreditava que o amor de Deus ainda podia fazer alguma coisa por mim. Mas, graças a Deus, ele me alcançou novamente, usando pessoas maravilhosas. Eu espero que, se vocês puderem, gente, olhe realmente para os bancos. Pessoas que estão precisando estar do lado. Eu me lembro que eu sentava e chorava e saía. E os irmãos entravam e saíam, sabe? Foi ruim, mas graças a Deus, hoje venci em Cristo. Me rebatizei, a Lúcia, quando me encontrou, perguntou se podia fazer visita. Aí vieram na minha casa, o Paulo, a Elda, a Lúcia. Teve uma irmã também, que eu não me lembro o nome dela no momento, mas foram na minha casa, me deram estudo, lutaram comigo, insistiram. E a Lúcia me convidou para fazer o rebatismo. Me rebatizei. E hoje estou aqui, um testemunho vivo, e pedir a vocês que não desistam, tenham fé e ajude, procure realmente o próximo, porque hoje o mundo está carente demais, é como a Débora falou, o mundo está doente e desesperado, sem esperança, porque quando a gente está lá fora, a gente fica sem esperança, gente, e dói muito, é um vazio que só Deus sabe. Então, orem, lê a Bíblia mesmo sem querer, que eu também não acreditava nisso, minha mãe falava. Mas quando você lê a Bíblia mesmo sem vontade, uma hora o Espírito Santo lhe toca, você tem que insistir, ele tem que ver que você quer, sabe? É isso, eu tenho só que agradecer a Deus, porque ele usou pessoas maravilhosas, que é esse grupo que está aqui. E eu amo todos eles. Obrigada. Obrigada, Adriana, pelo seu belo testemunho, serve de incentivo para a gente continuar, para prosseguir. E ele quer falar também, deixa eu deixar ele falar um pouquinho também. Pode falar. Bom dia, feliz sábado. É o Pietro, muito bem, Pietro. Uma salva de palmas para o Pietro também, gente. Aí, ó. Queridos, hoje a Adriana, ela é uma voluntária da ADRA. Hoje ela, eu fico até emocionada. Hoje ela doa o tempo dela, ela fala assim, eu vou doar o meu tempo. E ela vem aqui ajudar a Lucinha e ela monta as cestas básicas. E ela diz que é uma felicidade que ela não tem. E ela fala assim, eu estou fazendo pouco por Jesus, eu preciso fazer muito mais. Eu conversei com ela durante a semana, se ela poderia participar, dando testemunho dela, e ela falou, eu quero fazer muito mais por Jesus, porque ela viu da onde ela estava e aonde Deus a levou. E hoje ela é um testemunho vivo e está aí para ajudar outras pessoas. Que Deus te abençoe. Queridos, essa é a mensagem que eu queria deixar para vocês nessa manhã, que é através de você, que é através de mim, outras pessoas possam conhecer a Cristo. Olhe ao seu redor, tem alguém precisando da sua ajuda. Vamos orar? Grandioso Deus, nós queremos te agradecer por esse sábado. Nós temos certeza que o Senhor esteve conosco aqui nesta manhã. Queremos, por favor, te pedir, Pai, que o Senhor não nos deixe cego, trazendo 1 quilo de alimento e achando que isso é um milagre. Não nos deixe cego, achando que a gente dando uma peça de roupa é um milagre. Que nós possamos, Senhor, nos lembrar, que nós possamos ver que o verdadeiro milagre é a salvação, é o perdão dos nossos pecados. Por favor, Senhor, nos mantenha com a nossa chama acesa, que nós possamos
acordar pensando em como podemos fazer a diferença na vida de alguém, de algum familiar, no local onde trabalhamos, aonde passamos, que nós possamos ser luz, Senhor, ser sal. Nos abençoe, muito obrigado pela oportunidade de vida que o Senhor está nos dando. Quantas pessoas, Senhor, estão falecendo sem esperança, que nós possamos levar essa esperança enquanto há sopro de fôlego em nós. Nos use, Senhor, nos colocamos em Tuas mãos. Eu te peço uma bênção especial sobre toda essa igreja, sobre todos que estão conosco nesta mensagem, ouvindo essa mensagem, e que eles possam ser usados por Ti, que eles possam ter um encontro contigo, e que todos nós possamos estar juntos no céu, logo em breve. Muito obrigado, Senhor, nós te agradecemos. Em nome do Teu Filho amado Jesus. Amém.